Estamos no Jardim Horto de Camões. Nele encontra-se representada a flora que o poeta referiu na sua grandiosa obra, Os Lusíadas. No entanto, não são só árvores e plantas com magníficos aromas o que aqui podemos presenciar. Ao percorrê-lo, podemos também viajar pelos quatro cantos do mundo, por onde outrora andaram os portugueses. Uma vez aqui, não deixa de conhecer os principais pontos da viagem de Camões a Macau, passando pela África e pela Índia, aqui representados num painel de azulejos. O Jardim de Macau e o Planetário de Ptolomeu, onde se pode observar como era no passado a visão do mundo. No centro da Terra e à sua volta os vários planetas. Curiosa é a construção do auditório que, à semelhança dos gregos e dos romanos, não foi concebida ao acaso. Se tiver a oportunidade, vá até ao seu centro e experimente os diversos tons de voz, surpreendendo-se com um eco produzido pelos mesmos neste espaço aberto. Também de interesse é a esfera armilar que aqui encontramos, a maior existente em Portugal. Foi oferecida pela Escola Superior de Belas Artes de Lisboa e pretende assinalar os 500 anos dos descobrimentos portugueses. Agora que já desvendámos alguns aspectos, vale a pena uma visita ao seu interior.